E aí, gurizada, tudo bem? Estamos hoje aqui em Aracaju trazendo o pedido do João Felipe Santos. Com paradas nas rodoviárias de Própria e São Miguel. Temos aí pela frente trajeto com 500 km e em torno de 8 horas e 30 de viagem, isso o trajeto real. Passagem a R$ 126,00 no executivo com saída às 12h30. Informações que tu confere no site clickbus.com.br. Tudo certo, pessoal. Bagagem carregada, passageiros embarcados, vamos para a estrada. E para quem vem com a gente, uma boa viagem. Viagem de hoje no mapa é há 10 anos na versão 1.34 do Eurotruck. G7 1200 da Modshop, link aqui na descrição.
rodoviária de própria. Thank you.
Rodoviária de São Miguel.
estamos chegando. Vamos lá até a rodoviária para o desembarque. Beleza, pessoal. Fechamos aqui a viagem de hoje, pedido do João, de Aracaju a Recife com a Progresso. Obrigado por ter assistido. A gente se vê na próxima viagem. Valeu, até mais.